Boa tarde. Boa tarde, olá pessoal. Sejam todos muito bem-vindos em mais um dia de apresentações da sétima edição de Semana de Metodologia e Produção Científica da UFC, nossa querida SMPC. Meu nome é Kalim Yasmin, eu sou bibliotecária aqui na UFC e atuo hoje na coordenação de bibliotecas do sistema de bibliotecas. E hoje eu serei a mediadora da nossa palestra. Agora eu irei fazer a minha audiodescrição. Eu sou uma mulher branca, de olhos escuros, cabelos também escuros, que estão amarrados num estilo rabo de cavalo. Visto uma blusa preta de gola alta, sem mangas, com um colar dourado bem fininho por cima. E aqui no meu cenário, atrás de mim, a gente tem uma divisória de madeira e vidro. Vou aproveitar o momento para apresentar os colegas que estão comigo aqui hoje, participando dessa apresentação. Na direção técnica, a gente tem o Edvander Pires. Na supervisão de live stream, o Emerson. E contamos com os intérpretes de Libras, Julian e Vanessa, nas quais a gente já agradece a participação de todos. A Semana de Metodologia e Produção Científica, ela é um evento totalmente online, gratuito, organizado pelas bibliotecas da Universidade Federal do Ceará, do campus do Benfica, que tem como objetivo trazer informações de valor para os pesquisadores, discentes e docentes de toda a comunidade acadêmica da UFC e também de qualquer outra instituição do Brasil e do mundo, acerca do universo da pesquisa acadêmica e divulgação científica. Aproveito o momento ainda para agradecer, em nome do Plurisaberes, das bibliotecas do campus do Benfica e alguns parceiros do evento. No caso, a gente tem a direção do Centro de Humanidades, por meio do projeto de extensão Movimenta CH, o Núcleo de Documentação e Laboratório de Pesquisa Histórica da UFC, que é o NUDOC, o Grupo de Pesquisa e Competência e Mediação em Ambientes da Informação e os grupos de estudos Filhas de Avalon. Contamos também ainda com alguns outros apoiadores do evento, como o Sindicato dos Trabalhadores das Universidades Federais do Estado do Ceará, o SINTUFSE, a Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, PRAE, a Secretaria de Acessibilidade, UFC Inclui, a Coordenadoria de Comunicação e Marketing da UFC e a Faculdade de Educação da UFC. Promovendo esse evento, também temos a Biblioteca Universitária, juntamente com o projeto de extensão Plurisaberes. Esse projeto é uma realização da Pró-Reitoria de Extensão da UFC. Gostaria, antes de iniciarmos a nossa palestra, de realizar alguns informes. No decorrer da apresentação, a gente vai disponibilizar aqui o chat que vocês podem estar utilizando para colocar sugestões, dúvidas, perguntas no momento que está acontecendo a palestra. E ao final da fala do professor, a gente vai abrir um momento, uns 30 minutinhos, para essa interação diretamente com o palestrante, tá? Também ficará disponível um link que a gente pede que vocês preencham para um formulário de avaliação, que a partir desse preenchimento vocês receberão um certificado. Lembrando que o certificado é por palestra e não por evento, certo? Agora, gostaríamos de dar as boas-vindas ao nosso palestrante, o querido professor Messias Diebe, que para mim é uma honra tê-lo aqui mais uma vez nesse evento. Ele que já participa conosco desde a primeira edição, então ele já vem aí completando hoje 7 anos dessa parceria, que já tem cadeira cativa aqui com a gente na SMPC. E eu gostaria de aproveitar o momento e ainda ressaltar que a live do professor é a mais visualizada até hoje no canal Plurisaberes, certo? Então, foi a da Semana de Metodologia de 2020, que hoje a gente já conta com mais de 2.500 visualizações. Então, por aí vocês já tiram o que que essa palestra de hoje promete. Vou agora apresentar um pouco do mini currículo do professor. Ele atua como professor do Departamento de Fundamentos da Educação e do Programa de Pós-Graduação em Educação da Faculdade de Educação da UFC. Coordena o grupo de pesquisa GRAFI, o Laboratório de Estudo de Escrita. É graduado em Pedagogia pela Universidade Estadual Vale do Acaraú. Mestre e doutor em Educação pela UFC. Realizou dois pós-doutoradas. O primeiro em Educação pelo Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Federal de Sergipe, sobre a supervisão do professor Bernard Charlot, e o segundo também em Educação, com financiamento da CAPES, pela Universidade da Califórnia, sobre a supervisão do professor Charles Basman. E seus temas de interesse de pesquisa atualmente são estudos da escrita e os letramentos acadêmicos.
O tema da nossa palestra hoje será Dicas para a Elaboração de Projetos de Pesquisa. E aí, eu gostaria muito de agradecer ao professor Messias Jeb mais uma vez por essa parceria. E espero que a nossa palestra de hoje seja mais uma tarde muito proveitosa e enriquecedora. Que é sempre um sucesso essa participação aqui na Semana de Metodologia, professor. A fala é sua. Muito obrigado, então, Kaline. Boa tarde a todos e a todas. Eu quero começar agradecendo ao Edvander, né? E a Kaline pelo convite, mais uma vez. Como eles falaram, como ela falou, no caso, 7 anos, né, que a gente está aqui participando. E quero agradecer hoje o Julian e a Vanessa, que vão estar comigo aí na tradução para as pessoas, né, que precisam dessa tradução. E vou fazer antes a minha autodescrição, né, para quem também dela precisa. Né? Sou um homem branco, de 53 anos, portanto conhecido como de meia-idade. Uso barba grisalha, ou seja, cabelos brancos e pretos. Né? Estou usando um óculos pequeno preto, com lentes claras. Estou trajando uma camiseta cor rosa. Atrás de mim tem um fundo branco e uns livros, porque estou na biblioteca da minha casa. Então, é um prazer estar aqui pela 7ª vez, né? Não sei se trago tantas novidades hoje, né? Porque são 7 anos falando sobre o mesmo tema, mas, de repente, na nossa interação, a gente pode estar aí ajudando vocês em alguma coisa que eu possa estar trazendo de novo, né? Mesmo que eu esteja falando sobre o mesmo tema durante esses anos todos. Quando eu fui convidado para falar sobre esse tema, né, eu achei muito interessante porque, ao me propor, né, falar, dar dicas sobre a elaboração de um projeto de pesquisa, eu não fico preso, amarrado a uma determinada sequência de informações, porque a proposta é essa, né? É dar dicas. Afinal, elaborar um texto como um projeto de pesquisa ou qualquer outro texto, mas especificamente do projeto de pesquisa, que é ao qual a gente está aqui se referindo, né? Esse gênero, ele não tem uma receita. Não há uma receita, né? Mas, como o próprio nome da minha fala, né, o título da minha fala sugere, existem dicas, existem informações, né? Existem possibilidades de a gente fazer essa tarefa de uma maneira mais adequada àquilo que se espera de um pesquisador. Então, para começar, é importante a gente lembrar que, como todo gênero, o projeto de pesquisa ele também atende a uma determinada situação de comunicação, né? Todo gênero textual, ele atende a uma situação de comunicação, ele é direcionado a uma comunidade, portanto, nessa comunidade existe, né, uma cultura, uma prática já estabelecida de exercício de escrita em relação a esse gênero, né? Existe uma situação que exige, que demanda a produção desse gênero, né? E ele tem uma certa organização das informações, que a gente chama de organização retórica, né? É um modo de o texto ser estruturado e atender aquilo que a comunidade científica, a comunidade acadêmica espera, né, desse texto. Porque quando você se propõe a entrar nessa esfera de comunicação, que é a academia, que é a universidade, né, e se propõe a desenvolver uma atividade como uma pesquisa científica, essa pesquisa ela precisa ser comunicada. A intenção dela, inicialmente, precisa ser comunicada. E essa intenção ela é comunicada justamente a partir ou através desse gênero chamado projeto de pesquisa. Então, apesar da gente chamar projeto de pesquisa, né, ou seja, a pesquisa em si,
ainda, vamos dizer, não existe, né? Ela está sendo proposta, ela está sendo planejada, né? Então, ela existe em tese, ela existe como proposta, como planejamento, né? Mas, quando a comunidade científica toma conhecimento, né, da sua intenção de pesquisa, essa pesquisa, ela basicamente já começa ali, naquele momento, a existir. Então, quando você se propõe a fazer um projeto de pesquisa, é porque há alguma situação que necessitou da produção desse gênero, que demandou de você a produção desse gênero. Então, geralmente, a gente pode pensar aqui em algumas situações. Por exemplo, você vai fazer o seu TCC, né, seu trabalho de conclusão de curso, ou você vai concorrer a uma seleção de mestrado ou de doutorado, né? Ou você foi contratado por alguma empresa ou alguma universidade ou algum instituto de pesquisa que demanda de você a produção desse gênero, né? Se a gente pensar aqui especificamente numa seleção de mestrado e de doutorado, que é, para mim, a situação mais comum, né, que as pessoas procuram dicas, informações para escrever o projeto de pesquisa, a gente precisa pensar no seguinte: olha, você vai estar numa situação de concorrência, né? Então, existirão outros proponentes de pesquisa, portanto, haverão, né, outros projetos ali concorrendo com o seu, e o que a gente imagina é que, para ganhar essa vaga, entre outras coisas, né, o seu projeto precisa estar bem escrito. E bem escrito não significa dizer somente, né, dentro de um português padrão, cujas regras gramaticais foram respeitadas, né, a ortografia está perfeita. Isso é extremamente importante, mas não é só isso que faz o seu projeto ter sucesso na hora de uma seleção. Então, é para isso, é por isso, né, que essa fala vai exatamente trabalhar algumas dicas, né, que deixariam você, vamos dizer assim, numa posição de um bom concorrente a uma vaga de seleção, por exemplo, de um mestrado ou de um doutorado. E aí, eu vou conduzir a minha fala, né, a partir do que os organizadores desse evento me pedem, apresentando um pouco, né, de uma panorâmica do projeto, né, do gênero projeto como um todo, e depois eu vou adentrar em alguns elementos específicos que, às vezes, passam despercebidos e, às vezes, eles são definitivos na sua seleção, tá bom? Então, eu vou aqui projetar uma tela e depois eu vou projetar uma outra tela que vai me fazer cumprir com esse objetivo, que é o de fornecer essas dicas para vocês, tá? Então, vamos inicialmente falar sobre a elaboração do projeto de pesquisa, né? Então, a primeira coisa que a gente tem que se perguntar é por que que a gente precisa elaborar um projeto de pesquisa? Por que que é demandado esse gênero, né? Porque ele representa um caminho, né? Uma trilha que eu, ao segui-la, né, eu posso chegar de forma mais tranquila, né, ao meu objetivo. Porque, como ação humana, a pesquisa, né, ela não é feita de qualquer maneira. E eu estou falando aqui da pesquisa científica, porque pesquisa é um termo que se banalizou. Você pesquisa qualquer coisa. Você pesquisa preço de alguma coisa, você pesquisa o nome, o telefone de alguém, né? Mas estamos falando da pesquisa científica, da pesquisa no âmbito acadêmico. Então, para gozar desse status, né, o projeto de pesquisa e a própria atividade de pesquisa, que é a atividade de produzir conhecimento novo, ela não é feita de qualquer maneira. Ela exige,
de nós, né? É, algumas características, alguns conhecimentos, né? Que é exatamente em relação a essas dicas, a esses conhecimentos, a essas características que eu vou estar aqui dando dicas, né? Então, a primeira coisa que eu trago para a gente pensar é por que que a gente precisa do projeto. Então, primeiro, para a gente guiar-se, ou a gente se guiar, né? Nessa trajetória, que precisa ser bem sistematizada, bem organizada. E para isso eu preciso ter pensado bem por onde eu quero caminhar, para que eu não ao longo da execução dessa atividade, eu não me perca ali com distrações que possam vir desviar o meu olhar para outras coisas, né? E aí existe uma parte do projeto que é o grande norteador de tudo, que é quando eu tenho os meus objetivos, os objetivos a serem alcançados. Daqui a pouco eu vou falar um pouco melhor sobre eles, mas só já adiantando, a questão dos objetivos, ela é tão importante que ela determina os limites da sua pesquisa e ela diz exatamente aquilo que é o seu compromisso com o leitor acadêmico, né? Porque se alguém lhe cobrar alguma coisa para além daquilo que você se propôs como objetivo, ao defender a sua pesquisa, digamos, numa situação de dissertação ou de tese de mestrado, né? De tese de mestrado ou tese de doutorado, numa situação de defesa de um trabalho acadêmico, você tem como defender que aquilo que estão lhe cobrando, você não tinha, a priori, um compromisso com o leitor, porque você não tinha aquilo como objetivo do seu trabalho, ou seja, você não tinha se proposto aquilo. Mas você pode utilizar-se, né, disso que apareceu e deixar ali, até anunciar, talvez, nas conclusões do seu trabalho, como proposta para uma investigação futura, dando, inclusive, continuidade ao que você estava fazendo nesta pesquisa. Mas que, porque você tinha traçado alguns objetivos, o seu compromisso é no alcance daqueles objetivos. Então, veja como é interessante a elaboração do projeto, porque ele é guiado, né, por esses objetivos e tudo que vem depois vai estar em função desses objetivos que nortearão o seu trabalho. E, em tese, não permitirão que você desvie o seu olhar, a sua atenção, a sua energia para outros lugares, né? Para outras situações que não foi aquilo que você se propôs, né? Então, o importante é que você, ao se propor a alcançar um determinado conjunto de objetivos, aquilo é o seu trabalho desse momento. O que aparecer agregado àquilo e certamente aparece, você lança para frente como futuras investigações que darão continuidade ao que você se propôs nesse projeto atual, tá? Então, respondendo essa pergunta, a gente elabora um projeto de pesquisa para poder eu saber por onde eu vou caminhar, quais são os meus limites, né? E o que é que eu não devo tirar o meu olhar, o meu foco, a minha atenção, né? E aí a gente se pergunta, e como é que eu começo, né? Bom, para dar início a um projeto de pesquisa, você precisa primeiro fazer a escolha de um tema, né? Esse tema de pesquisa, aí vem uma outra dica, né? Ele não nasce necessariamente de uma única forma, né? Ele pode nascer da sua experiência profissional, ele pode nascer da sua própria experiência pessoal com a realidade, ele pode nascer de leituras prévias que você fez, por exemplo, você leu algumas pesquisas sobre um determinado tema, né? E aí você percebeu que existe algo relacionado àquele tema que não foi investigado ainda tão bem, ou não foi bem explorado. Aquilo pode se tornar, então, um tema para que você possa elaborar o seu projeto, né? Então, assim, esse tema também pode surgir da história de vida de alguém, ele pode surgir de várias perspectivas, né? Então, assim, não existe uma maneira única de dizer assim, como que eu escolho um tema para pesquisar, né?
Uma dica que eu dou, aí entrando na questão das dicas, é evite pesquisar temas da moda, certo? Só porque está na moda, né? É muito interessante que você pesquise um tema que tenha relevância para a área onde você atua. Por exemplo, eu atuo na área da educação. Então, existe muita gente falando sobre um determinado tema que eu consideraria o tema da moda. Então, eu vou pesquisar aquele tema só porque é um tema que está em alta, está na moda, as pessoas todas estão falando sobre ele. Poderia ser interessante até para, tipo assim, já que é um tema que está em ebulição, né? Pode ser que ele seja selecionado. Mas, depois que passar o frenesi da moda, eu posso dizer, ah, mas não era isso que eu queria estudar. E aí você se chateia, e não é realmente um tema que lhe desperte interesse, como diz aqui nessa definição, né? Que lhe venha dar prazer em estudar. Uma dica que eu dou é escolham temas que sejam do seu interesse, que mobilize você, que você tenha certeza de que você vai, por mais dificuldade que tenha no desenvolvimento da pesquisa, você não vai querer abandonar esse tema, porque ele é um tema que lhe interessa verdadeiramente. E como pesquisa, o interesse deve estar em, olha, tem algo sobre esse tema que eu não sei, e eu quero saber, e por isso é que eu vou pesquisar, né? Porque uma coisa que a gente vai falar mais adiante é que só existe a pesquisa porque existe uma pergunta que lhe dá origem, né? Então, eu não sei, quero saber. Então, se você pega qualquer tema, sem você não ter clareza do que você quer realmente saber sobre ele, né? Aí fica complicado, porque você pode estar aí futuramente se perdendo, tá? E nesse sentido de saber o que você quer daquele tema, é o que vem o próximo passo, que é a delimitação, porque esse processo ele está intrinsecamente ligado com o próprio processo de elaborar a pergunta, né? Então, muitas vezes, isso acontece simultaneamente. A delimitação do tema, ou seja, o tema é uma coisa ampla, enorme, gigantesca, né? Mas eu não posso dar conta de tudo, eu preciso ter um foco aqui dentro do tempo que eu tenho. Vejamos, um mestrado só tem 2 anos. Um TCC de graduação tem de 6 meses a 1 ano no máximo, né? Então, assim, você tem um tempo limite, então você não pode dar conta de todas as nuances, de todos os aspectos daquele tema. Então, você precisa de um limite, ou seja, você precisa delimitar. E aí é onde vai ter a necessidade, daqui a pouco que eu vou falar, de termos objetivos claros para dizer, ó, só vou até aqui, né? Então, e como eu estava dizendo, concomitantemente, quando eu descubro, né, ou quando eu me dou conta do que eu quero saber sobre o tema, isso é o que eu posso também dizer de, eu acabei de delimitar o que é que eu quero saber desse tema. É isso, porque todo o resto de possibilidades de coisas que eu possa vir a saber sobre esse tema, mas eu não vou ter tempo de investigar nessa pesquisa. Eu vou selecionar isso aqui. É o que eu, nesse momento, não sei e quero saber. Então, nesse momento, imbrincadamente, surge aí a delimitação e a questão da pesquisa, certo? Mas, por um exercício didático, né, vamos dizer assim, pedagógico, para que a gente entenda como funciona esse exercício da delimitação, até para poder vocês entenderem de maneira conceitual, vamos olhar esse exemplo aqui. Digamos que o meu tema, um tema que eu quero muito estudar, é a violência escolar. Isso me incomoda muito. Então, eu quero estudar a violência escolar. Vejam. O tema da violência escolar, que ele já está delimitado de uma certa maneira. Porque o tema violência, ele é muito amplo. Eu tenho violência nos estados de futebol, violência no trânsito, violência familiar. Eu tenho violência em várias situações, né? Mas quando eu digo eu vou estudar a violência escolar, eu já delimitei. Não vou estudar a violência mais em canto nenhum, só na escola. Mas mesmo assim, o tema violência escolar é amplo. Ele ainda precisa sofrer um pouquinho mais de delimitação. Por quê?
porque eu posso escolher estudar a violência do professor contra o aluno ou vice-versa, violências que o aluno pratica contra os professores. Cada uma dessas possibilidades dá uma pesquisa. Outra coisa que eu preciso também demarcar é que tipo de violência na escola eu quero estudar, né? Eu vou estudar uma violência que é física, ela é simbólica, ela é psicológica, qual é o tipo de violência? Então, isso é uma outra possibilidade de eu ainda delimitar mais ainda. Eu posso também deixar em aberto e ver quais são os tipos de violência escolar que acontecem. Mas se eu quiser delimitar mais ainda, isso aí é uma opção minha. Eu posso escolher trabalhar só a violência simbólica. Até porque a gente vai ter aí uma fundamentação teórica, né, de um autor chamado Pierre Bourdieu, que ele trata muito dessa questão da violência simbólica, né? Bom, e eu preciso dizer que dentro da escola eu tenho vários níveis educacionais, ou várias etapas, né, de educação. Essa violência, eu vou estudar onde? É na educação infantil? É no ensino fundamental ou é no ensino médio? Porque se eu quiser estudar a violência em todos esses níveis, vai ficar complicado para mim. Então, ou pode ficar complicado para mim. Então, precisa que eu dê um limite, né? Eu vou estudar a violência só contra as crianças da educação infantil. Não, eu vou estudar a violência só nos adolescentes do ensino médio. Então, isso são recortes que você, como pesquisador, a priori, pode tomar como decisão de delimitar o foco, né, que você vai atribuir ao seu tema. Então, esse é um passo importante. E, geralmente, aqui nasce a pergunta, porque se eu dissesse assim, eu vou estudar a violência escolar no ensino médio, ou a violência simbólica que acontece nas escolas de ensino médio, né? Aqui já teria, por exemplo, a possibilidade de eu pensar na pergunta da pesquisa, né? Como ocorre a violência nas escolas de ensino médio? O que caracteriza essa violência lá? Ou como se caracteriza a violência nas escolas de ensino médio? Como tem se caracterizado? Então, veja, na hora em que eu delimito, eu também já posso pensar, ou já estou pensando simultaneamente no que eu quero saber sobre o tema. Então, já aí já possibilidade de nascer a minha pergunta da pesquisa. Então, um outro exemplo rapidinho de delimitação, né? Eu vou trazer aqui, e vou trazer uma outra dica, que é nunca pensar nesse processo sem eu ter claro, né, qual é a perspectiva teórica que vai me ajudar a estudar esse tema. Porque não dá para abordar nenhum tema cientificamente falando, se não tiver uma base teórica conceitual. Então, naquele caso, né, quando eu estava falando da violência escolar, eu tenho que buscar autores que conceituem violência. No caso lá, eu dei o exemplo da violência simbólica, então eu tenho que buscar autores que tratem desse conceito, né? E aí, só para mostrar a importância desse movimento de fundamentação teórica, eu vou mostrar aqui para vocês, né, a formulação de um tema, né, ou de uma delimitação de tema, um que não está teoricamente fundamentado e o outro que está teoricamente fundamentado. Então, vamos pensar nesse tema. Ó, o pensamento dos estudantes dos anos iniciais do ensino fundamental de escolas da sede do município de Aracati sobre o trabalho dos seus professores. Aqui, o que seria aquela pergunta? Aqui, quando eu digo que vou estudar o pensamento dos estudantes sobre o trabalho dos professores, eu estou, de uma certa maneira, perguntando assim, ó, como é que os estudantes pensam o trabalho dos professores? Qual é o pensamento que eles têm sobre o trabalho dos professores, né? Por exemplo, relembrando aqui aquela brincadeira, já que estamos falando de professores, tem gente que diz assim, professor, o senhor trabalha ou só dá aula? Né? Então, assim, há a possibilidade de se pensar que o trabalho do professor em sala de aula não é um trabalho, né? Ele dar aula não é um trabalho. Então, nessa pesquisa aqui, exemplificando, poderíamos ter uma situação como essa. Então, de repente, a curiosidade é o que pensam os alunos sobre o trabalho dos seus professores, né? A pergunta está clara? A delimitação está clara? Está. Mas a dica que eu dou aqui é tente tornar essa redação
um pouco mais científica. E como é que eu poderia torná-la um pouco mais científica? Embasando teoricamente. Falar sobre o modo como os alunos pensam, né? Imaginam o trabalho dos professores, eu posso encontrar um embasamento teórico, por exemplo, na teoria das representações sociais. Então, eu posso dizer que, ao invés de dizer que vou estudar o pensamento, que é uma coisa bem ampla, bem vaga, né, dos estudantes sobre o trabalho dos professores, eu posso, então, dizer que quero estudar a representação social que esses estudantes fazem do trabalho dos professores. Aqui, ó, para uma banca de mestrado, você já ganha ponto com eles. Por quê? Porque eles já percebem que você, ao delimitar o seu tema, ao pensar na questão que você quer investigar, você já traz aí um embasamento teórico. Aqui, nesse caso, não sei se vocês conhecem, né? Mas eu já trabalharia com a teoria da representação social, que é uma teoria que vem da psicologia social e que foi elaborada, né? O nome mais expoente, né, dessa teoria é o Sérgio Moscovici. Mas temos outros nomes que ajudaram a desenvolver essa teoria, como a Denise Jodelet, o Abric, o Duase. Então, aqui no Brasil, nós temos a Ângela Arruda, nós temos o Celso Pereira de Sá e vários e vários e vários outros autores que discutem essa teoria. Então, para uma banca que vai selecionar o seu projeto, ela já olha com muito bons olhos, porque você já trouxe aí uma fundamentação teórica. Ela já entende que você tem uma base teórica a partir da qual você vai analisar os seus dados sobre esse tema que você escolheu. Então, uma dica importante que eu dou é não só saber delimitar o seu tema, mas trazer uma fundamentação para ele, certo? Então, no caso aqui, como eu falei, a fundamentação estaria na teoria das representações sociais de Moscovici, Jodelet e Abric, né? E também, entendendo aqui, né, que o trabalho dos professores tem autores que falam sobre ele, que é o trabalho docente. Então, nós temos aqui, por exemplo, Maurice Tardif, o Ibernon, a Selma Garrido Pimenta, né, que são autores da nossa área aqui, da educação, e que trabalham com esse conceito. Porque eu estou falando da representação social que se faz sobre o trabalho do professor. Então, esse trabalho tem um nome, é um trabalho docente. E o que é um trabalho docente? O que faz esse trabalho ser diferente, por exemplo, de outro trabalho, de um outro profissional? Há diferença na docência para outras profissões? Então, aí tem um debate também, e aí, para quem está elaborando uma pesquisa de caráter científico, é muito importante pensar que conceitos vão embasar o meu trabalho. Ok? Bom, e aí nós temos o tema e a delimitação, né? Estudo sobre a representação social de estudantes do ensino fundamental da sede de Aracati, né? Sobre a representação que eles constroem sobre o trabalho dos seus professores, ok? Sem pergunta, não há o que pesquisar. Como eu falei para vocês, essa separação é didática, mas isso acontece concomitantemente, né? Então, nesse caso, se eu digo que vou estudar a representação que os estudantes têm sobre ou constrói sobre o trabalho dos professores, qual é a minha pergunta? A minha pergunta, com certeza, vai estar vinculada a essa delimitação, que é como os estudantes do ensino fundamental de escolas públicas municipais de Aracati representam o trabalho dos seus professores. Vejam que são dois movimentos que acontecem simultaneamente, porque a delimitação ela me aponta para mim o que eu quero saber do tema, de forma focada, qual é o foco que eu vou lançar sobre esse tema. E quando eu digo o que é que eu quero focar, eu imediatamente estou dizendo o que é que eu quero saber. Então, é como os estudantes representam o trabalho dos professores, ou seja, que representação social eles constroem a partir do trabalho do professor, ou sobre o trabalho do professor. Então, é só para mostrar que há uma relação entre esse tema, essa delimitação e a pergunta que vai nortear a pesquisa, certo? Agora, eu estou falando aqui, aí mais uma dica.
Se eu já tenho uma base teórica, eu tenho que conhecer muito bem essa teoria. Eu tenho que conhecer os elementos que compõem o conceito principal que eu vou trabalhar, que nesse caso aqui é o de representação social. Então, por que que é importante eu conhecer o conceito? Por que que é importante eu dominar a teoria? Porque é ela que vai me ajudar a desmembrar essa questão geral, que é a questão principal da pesquisa, em questões menores, em questões específicas, né? Certo? Então, vou dar aqui um exemplo, né? O conceito de representação social, ele vai dizer para a gente o seguinte, baseado naqueles autores. Uma representação social, ela é organizada por elementos simbólicos que orientam a prática dos indivíduos em sociedade, suas atitudes e opiniões em relação ao objeto representado. Então, se vocês conseguirem me acompanhar, observem. O que está sendo aqui proposto como objeto de representação é o trabalho dos professores. Então, se os autores da teoria dizem que essa representação ela é organizada por elementos simbólicos, ou seja, elementos cognitivos, né, e que são simbolizados, eles são significados por quem elabora esses elementos simbólicos, né? Quem elabora essa representação, então, se eles têm sentido, têm significado, porque é atribuído por esses sujeitos, ao mesmo tempo que eles atribuem sentido a esses elementos é o que ajudam eles a orientar a sua prática em relação àquilo que eles estão representando. Então, tudo que for opinião, atitudes, comportamentos, né? Prática social dos indivíduos em relação àquele objeto é orientado por esses símbolos que são construídos na cabeça dos indivíduos, né? Na mente dos indivíduos. Então, eu tenho aí dois elementos importantes que já podem me ajudar a pensar em como que eu vou desmembrar aquela pergunta em duas específicas. Eu tenho que falar dos elementos simbólicos que constituem a representação e das práticas ou atitudes e opiniões que esses elementos ajudam a orientar, porque é isso que a teoria está me dizendo. Então, eu vou mostrar para vocês o desmembramento da questão geral em questões específicas. Então, qual é a questão geral? Só para a gente relembrar. Como os estudantes, né, de ensino fundamental aí do município de Aracati representam o trabalho dos professores? Isso é a pergunta geral. Eu vi agora há pouco, baseado na teoria, que a representação ela é constituída de elementos simbólicos que orientam práticas. Então, eu posso pensar nesses dois movimentos e isso me ajudar a elaborar as minhas questões específicas. Então, eu poderia pensar como uma primeira questão específica o seguinte: como, então, se estruturam os elementos simbólicos da representação social dos estudantes sobre o trabalho dos professores? Como é que essa representação se estrutura? Que elementos constituem simbolicamente essa representação? E uma segunda pergunta seria: que posicionamentos, comportamentos ou atitudes podem ser descritos a partir desses elementos que constituem a representação dos alunos sobre o trabalho dos professores? Vejam que em nenhum momento eu fugi do foco. O foco é a representação que os alunos têm ou constrói sobre o trabalho dos professores. Eu só desmembrei isso nos aspectos simbólicos dessa representação e nas práticas e atitudes que elas podem orientar. Então, por isso que é importante eu ter muito domínio teórico, né, conceitual, ter uma teoria que me embase, porque ela me ajuda nessa elaboração também, certo? Aí você poderia dizer para mim assim, mas professor, para a gente que está aprendendo, isso é muito difícil. É. Então, a gente vai praticar aí, né, aquilo que o Vygotsky apregoa no conceito de zona de desenvolvimento proximal. A gente vai em busca de um parceiro mais experiente. A gente vai se aconselhar ou pedir a opinião de uma pessoa que já entrou no mestrado, que já está no doutorado, ou até mesmo de um professor que eu conheço, que eu gosto, que eu confio. Professor, o senhor poderia me dar aqui uma dica, como eu estou fazendo aqui agora, né? Então, quando a gente não tem ainda esse conhecimento, a gente busca um parceiro mais experiente. Mas eu não posso dizer para vocês que essa maneira de organizar os dados
né, poderia ser feita de qualquer maneira. Não. É importante que ela seja feita dessa maneira embasada teoricamente, porque isso mostra, né, que nós temos a compreensão de que não dá para se fazer uma pesquisa científica sem esse embasamento teórico, né? Porque, inclusive, a fundamentação teórica é um elemento importante da constituição do gênero projeto de pesquisa e qualquer outro trabalho acadêmico, né? Então, se eu tenho, então, as perguntas que vão me nortear na pesquisa, elas vão gerar o quê? Os objetivos. E aí, de forma muito clara, eu vou ter a pergunta geral gerando o objetivo geral e as perguntas específicas gerando o objetivo ou os objetivos específicos, né? Então, aqui nós temos exemplo, né, de uma construção de um objetivo. Então, se eu me pergunto como os estudantes dos anos iniciais do ensino fundamental das escolas públicas da sede Aracati representam o trabalho dos professores, qual será o meu objetivo? Analisar essa representação. Analisar a representação que os estudantes fazem do trabalho dos professores. E aí eu estou dizendo analisar porque aí vem um conhecimento técnico, né? Isso aí já não é mais uma dica, isso é uma informação prototípica de um projeto. Todo objetivo, ele representa uma ação a ser realizada, né? A ser alcançada, um passo a ser dado. Então, essa ação, ela é sempre representada por um verbo, né? Então, no caso aqui, eu escolhi o verbo analisar porque eu estou falando do objetivo geral. E analisar dá a ideia de uma ação mais geral. Então, ao desmembrar esse objetivo geral de analisar a representação em objetivos específicos, aí eu já vou ter que pensar em verbos de ação mais específica, como, por exemplo, descrever, né? Identificar, certo? Então, há também aí, né, essa dica, que na verdade não é dica, aí já é uma orientação mesmo, né? Existem verbos que representam ações mais gerais, e aí eles são mais propícios à construção do objetivo geral, e há verbos que são mais específicos, que representam ações mais específicas e que você deve utilizar em objetivos específicos. Mas o que você precisa saber aqui é não descuidar dessa relação entre o que é geral e específico, que é uma relação vertical, e uma relação horizontal é que existe entre as questões e os objetivos. Questão geral, objetivo geral. Questões específicas, objetivos específicos. Então, existe aí a necessidade de você estar atento a essa dupla relação, a relação vertical, geral, específico, e a relação horizontal, questões, objetivos. Isso é muito importante, e numa banca de seleção, isso pode ter certeza que é muito bem observado pelos avaliadores. Então, aqui nós temos, né, exemplos, né, de construção dos objetivos específicos, como eu falei agora há pouco, né? Ó, você tem aí a questão e o objetivo logo em seguida. Então, na primeira questão específica que foi proposta, como se estruturam os elementos simbólicos da representação? Então, o objetivo vai ser exatamente o quê? Identificar a estruturação desses elementos simbólicos. Na segunda pergunta, que posicionamentos ou atitudes podem ser descritos a partir dos elementos simbólicos que constituem a representação? Aí, o objetivo vai ser exatamente o quê? Descrever os posicionamentos e atitudes a partir dos elementos simbólicos que constituem a representação. Então, você vê aí que você tem a questão e o objetivo relacionado a ela, porque tem que ter essa relação, questão-objetivo, porque isso é o que nos norteia. A questão é o que eu quero saber e o objetivo é o passo que eu vou dar para encontrar essa resposta, certo? Então, eles caminham lado a lado, certo? E aí, lembrando que aqui eu estou falando dos objetivos específicos. Então, observem que os verbos, eles já são de uma abrangência mais restrita do que, por exemplo, analisar, compreender, que são verbos mais gerais, né? De sentido mais amplo, ok? E aí é importante que você saiba dizer por que que esse tema é importante. Agora, uma dica. Não basta justificar a sua pesquisa só dizendo que é porque você encontrou poucos trabalhos que falam sobre esse assunto.
Isso pode ser uma justificativa? Pode, mas só isso não basta e é muito simplória. É importante que você pense, do ponto de vista científico, para a área que eu estou inserido, para a área em que eu estou militando, né, estudando, qual é a importância desse trabalho para essa área? Por exemplo, algum conhecimento novo que eu possa trazer com essa pesquisa que vai beneficiar, contribuir com a área que eu estou estudando, por exemplo, no meu caso, educação. Se eu estou propondo uma pesquisa, eu tenho que pensar assim, ó, por que que ela é importante de ser realizada? O conhecimento que vai ser produzido a partir disso vai contribuir com o que a mais na educação a partir daquilo que já se sabe sobre aquele tema, sobre aquele assunto? Então, é importante pensar numa dimensão científica, né, de produção de conhecimento que justifique a necessidade de mais uma pesquisa. Mas também você pode colocar uma justificativa de caráter social. Por exemplo, existe ali na formulação daquela pesquisa a possibilidade de os resultados trazer um benefício social para para eu divulgar aqui como sendo um benefício para a sociedade? Certo? Os resultados dessa pesquisa podem trazer alguma intervenção, a possibilidade de uma intervenção social? Então, eu também levanto essa possibilidade como uma justificativa. E uma outra possibilidade seria do ponto de vista político, né? Digamos, um exemplo, quem está trabalhando com questões de inclusão social, né? Então, para as pessoas que necessitam de inclusão, o que é que essa minha pesquisa pode contribuir, né, politicamente para que essas pessoas tenham garantido o seu direito de inclusão? Então, são só possibilidades que eu levanto como sendo, ó, é possível que com os resultados dessa pesquisa aconteça isso, isso e isso. Então, você traz aí uma relevância, né, realmente considerável para o seu trabalho. Mas está no nível hipotético, né, claro. Mas não deixa de você vender bem o seu peixe, ou seja, de falar de qual é a importância do seu tema. A fundamentação teórica, eu já falei agora há pouco, né? É necessário que, nesse caso, eu discuta quais são as ideias, os conceitos, as teorias que vão me ajudar, ou a teoria, né? De repente é só uma que eu vou utilizar, como nesse caso aqui a teoria da representação social, mas eu preciso também falar aqui do conceito de trabalho docente, né? Então, eu tenho a necessidade de estar atento, de discutir os conceitos principais que vão estar presentes no meu trabalho. Isso é o que a gente discute na fundamentação teórica. E uma outra coisa é pensar que como que eu vou alcançar aqueles objetivos, né? Então, eu preciso definir metodologia, né? Pensando sempre no objetivo que eu tenho para alcançar. E aí, quando você for definir, né, a metodologia, não esquecer desse detalhe, que ela deve estar intrinsecamente relacionada aos objetivos formulados e também à perspectiva teórica adotada. Porque, de repente, você, ao pensar numa metodologia, você fere a perspectiva teórica que você adotou ou que você disse que iria adotar. Então, é muito importante que você veja se metodologia e teoria, se elas dialogam ou se elas, divergem para posicionamentos diferentes, porque, senão, isso pode ser um problema para você. Como é que você diz que vai adotar um determinado tipo de teoria, mas que não dialoga com a sua metodologia? Então, é muito importante você perceber que esse diálogo ele existe. Isso é uma coisa ampla, macro, da relação teoria-metodologia. Mas existem alguns aspectos mais específicos que eu quero trazer. Por exemplo, é bem importante que você diga não só que técnicas você quer utilizar, instrumentos que você vai utilizar, mas como que você vai utilizar isso, né? Então, não basta só dizer que vai fazer uma entrevista. Tá, eu já sei que a sua metodologia passa por uma entrevista. Mas qual é o tipo de entrevista que você vai realizar? Por que que você vai realizar entrevista se você poderia também utilizar o questionário, você poderia utilizar grupo focal, você poderia usar outras técnicas, outros instrumentos? Então,
Uma dica que eu dou é nunca parar só no o que vai fazer. É sempre importante dizer o que vai fazer, como vai fazer, por que vai fazer e para quê. Ou seja, com qual objetivo. A metodologia ela não está toda vinculada aos objetivos, então é importante dizer a qual objetivo eu estou vinculando essa técnica que eu estou pretendendo utilizar. Então, não esqueçam dessas quatro perguntas. O que eu vou fazer? Aí, no caso, você vai dizer qual é a técnica ou instrumento que você vai utilizar. Por que que eu vou utilizar essa técnica? Aí você justifica a escolha, né? Como que isso vai acontecer? É preciso metodologicamente descrever. Você vai imaginar como é que aquilo vai acontecer, né? Então, por exemplo, se for uma entrevista, como é que você pretende realizar essa entrevista? Vamos pensar aqui uma coisa que é muito comum na minha área da educação, né? Quando se trabalha com professores. Ah, eu quero fazer uma entrevista com os professores. Mas como é que eu vou fazer isso? O professor tem uma vida assoberbada. Ele não pode sair da sala de aula simplesmente e deixar as crianças lá largadas na mão de ninguém, né? Ou simplesmente na mão de uma pessoa que ele talvez não confie porque ele tem alguns receios, né? Depois da aula, ele não pode me dar essa entrevista porque, se for no caso uma mulher, tem que sair correndo para casa porque já tem o almoço, tem que pegar as crianças na escola. Então, eu tenho que pensar nas possibilidades, né, de como é que isso vai acontecer. Então, não significa dizer que vai acontecer exatamente como eu estou prevendo, mas eu já preciso mentalizar, né, e analisar a circunstância do que pode e o que talvez não pode ser feito em função das pessoas que vão participar da pesquisa, que eu escolhi, né, para participar da pesquisa, e do objetivo que eu quero alcançar. Então, sempre eu tenho que estar atento a isso. Então, é importante dizer onde é o local que essa pesquisa vai se realizar, mas dizer o local não significa revelar esse local. Eu posso dizer que é numa escola pública, mas não precisa dizer que é na escola Maria Joana, não sei das quantas, certo? Então, existem questões éticas que nos impedem, né, de colocar em exposição os lugares e as pessoas que irão participar da pesquisa. Então, eu posso dizer que vou trabalhar com professores do ensino fundamental, mas não preciso dizer quem são eles, nem também dizer que escola será. Posso dizer, é uma escola pública da cidade de Fortaleza, certo? Como nós dissemos lá naquele exemplo, são escolas municipais da sede do Aracati. Mas eu não preciso dizer qual é ela ou quais são elas, né? E depois que eu contar toda a história, né, no sentido de planejar como é que eu pretendo fazer a pesquisa, eu vou ter os dados em mãos. Como é que eu pretendo organizar esses dados após sair do campo? Ou seja, como é que eu vou analisar? E aí eu preciso também, é uma outra dica, sempre pensar numa técnica de análise. Existem muitas técnicas de análise. Nós temos a análise de conteúdo, nós temos a análise de discurso, nós temos a análise textual discursiva, nós temos a produção de tipos ideais, nós temos várias possibilidades de organização e análise desses dados. Qual é a metodologia, qual é a técnica que eu vou utilizar para analisar os meus dados? Então, você também tem que ter essa clareza, né? E, por fim, né, dizer exatamente como que você pretende conduzir essa análise, ok? Se você vai seguir a ordem dos objetivos, né? Como que você pretende sistematizar os dados, se você vai utilizar algum instrumento ao longo dessa análise. Então, você está planejando. Então, você já tem como, pelo menos, visualizar mentalmente como é que você pretende fazer esse trabalho. Isso é muito importante, pessoal, porque quanto mais bem planejado for a sua pesquisa, né, melhor você se guia e mais atrativa aos olhos de quem vai selecionar o seu projeto se torna, né? Tem algumas questões também que eu chamo a atenção para você se questionar, né? Quais são as diferenças, vantagens e desvantagens de uso de uma técnica em relação à outra? Por exemplo, eu estou pensando em realizar uma entrevista. Por que que eu me decidi pela entrevista e não pelo questionário? Ou a maneira de entrevistar, né, ela vai ser realizada de um modo ou de outro? Que vantagem eu tenho em utilizar essa técnica e não outra? Ou desse modo e não daquele modo, né?
Quando você estiver pensando nessas escolhas, nessas decisões, é importante que você reflita sobre isso. Porque, por exemplo, se você vai entrevistar pessoas, né, que não sabem ler nem escrever, eu acho que não é interessante, por exemplo, né, entregar a essas pessoas um questionário para elas responderem. Não tem nem sentido isso, né? Já que são pessoas de pouca leitura e pouca escrita, né? Então, vocês têm que analisar tudo esses aspectos, né, para escolher bem as técnicas que você pretende utilizar. E aí, também tem um outro fator, que é, esse instrumento, ele serve melhor a uma população menor ou uma população grande? Ou seja, eu vou pesquisar com grande quantidade de pessoas ou com uma quantidade pequena de pessoas? Vai depender da abordagem que eu quero dar para aquele tema, né? Então, e refletir ainda se, será que esse instrumento realmente vai me dar as informações que eu preciso? Só ele me daria essas informações? Ou eu precisaria de um outro instrumento que pudesse complementar, né? E me trazer informações complementares que eu pudesse ter mais dados sobre aquilo que eu quero estudar? Então, todos esses aspectos são importantes da gente estar analisando, né? E é importante também pensar num cronograma, porque a pesquisa tem tempo para começar e tempo para terminar, né? E as referências não podem deixar de existir, né? Ou seja, aquelas referências são as obras, né, que eu utilizei. Agora, já estamos avançando aqui e eu quero só tocar em mais uma questão, dando aqui algumas dicas, né? Eu sempre trabalho, né, a partir de uma elaboração minha do professor Júlio César Araújo, com o quadro norteador de pesquisa. O quadro norteador de pesquisa, ele é um quadro, literalmente, é uma tabela, certo? Ele é uma tabela que a gente faz para colocar os elementos do projeto lado a lado e a gente poder analisar se aqueles elementos estão correlacionados, porque vocês lembram que agora há pouco eu falava da importância da relação vertical e da relação horizontal entre os elementos do projeto, né? Delimitação, questão, objetivo, não é isso? Então, quando a gente coloca isso numa tabela, num quadro, que a gente chama aqui de QNP, que é o quadro norteador de pesquisa, a gente tem uma visualização melhor da relação entre eles. Isso é uma dica que a gente dá para que você tenha melhor condição de analisar essas relações que são necessárias. Mas eu quero focar aqui na questão da delimitação do tema, porque muitas vezes, né, o tema está delimitado, mas ele não é claro, não é claro para quem lê. E aí eu tenho que chamar a atenção de vocês para uma outra coisa, né? Quem vai ler o seu projeto não vai ter você do lado para explicar o que é que você queria me dizer. Então, como não há essa possibilidade, é muito importante que a escrita fale por si e não necessite de você. Você seja totalmente dispensado, porque a escrita, a sua escrita, ela já é suficientemente clara e dispensa completamente qualquer explicação de sua parte. Mas, para isso, existem algumas dicas, certo? E aí eu preparei exatamente aqui a dica de construção do objeto, né? Então, vamos pensar que eu disse para mim mesmo que eu quero delimitar o meu objeto de estudo da seguinte maneira. Eu quero estudar a superação das dificuldades enfrentadas pelo trabalhador estudante do curso de pedagogia noturno da UFC para concluir a sua formação acadêmica. Então, o que eu quero estudar é como eles superam as dificuldades para terminar o curso, né? Eu não quero saber as dificuldades que eles enfrentam, mas como é que eles enfrentam essas dificuldades, certo? Porque as dificuldades já vão aparecer normalmente. O que me interessa é como que eles fazem para superar isso, certo? Eu estou falando de um trabalhador estudante e de um curso noturno, tá certo? Veja que está bem delimitado. Mas só está bem delimitado porque essa construção obedeceu aqui alguns elementos, né? Ou seguiu alguns elementos
que não é uma regra, entendam. A minha fala é sobre dicas. Eu estou dando dicas. Não é receita e nem regra. Então, a primeira coisa que eu sugeriria que vocês pensassem é se está claro o que eu quero estudar. Então, o que eu quero estudar é a superação das dificuldades enfrentadas. Isso é o que eu quero estudar, é o meu objeto. Mas essa superação das dificuldades enfrentadas tem um quem. Quem supera essas dificuldades? E de quem são essas dificuldades? Então, sobre quem eu vou estudar? Então, o que eu vou estudar? Sobre quem eu vou estudar? Nesse caso aqui, são estudantes, né? No caso, são trabalhadores estudantes, não é isso? Do curso noturno, que é a outra pergunta. De onde são esses sujeitos? Onde eles estarão e eu irei ao encontro deles como pesquisador? Então, se eu levar em consideração essas três perguntas, muito possivelmente a minha redação vai estar tão clara que talvez dispense, né, a minha presença para explicar o que é que eu quero estudar. Então, aqui eu estou dizendo exatamente com clareza o que eu quero estudar, sobre quem eu quero estudar e onde será realizado esse estudo, porque é de onde esses sujeitos falam. Então, o que eu quero estudar é a superação das dificuldades enfrentadas. Por quem? Por estudantes trabalhadores ou trabalhadores estudantes. De onde? Do curso de pedagogia noturno da UFC. Então, superação de dificuldades enfrentadas para concluir o curso, né? Para concluir a formação acadêmica. Então, isso são dicas, não é regra, mas são dicas. Veja que se você olhar para essa frase, ela está suficientemente clara para eu saber, não, eu sei exatamente o que é que essa pessoa quer estudar, né? Muito bem. Uma outra dica que eu quero dar é não repitam a pergunta no objetivo. Agora há pouco eu falava, a pergunta, ela gera o objetivo, então tem que ter uma relação muito próxima entre elas. Mas é importante que vocês tenham cuidado para não repetir a pergunta no objetivo, porque vocês podem dizer assim, menino, mas nos exemplos que o professor Dieb deu, é só repetir a redação. Não, não é só repetir a redação. Elas estão intrinsecamente relacionadas, mas tem uma diferença. Um é escrito de um modo e outro é escrito de outro modo, porque tem uma razão de ser, que já já eu vou explicar. Mas é muito comum que se faça esse tipo de equívoco. E aí eu vou explicar para vocês por que, que é um equívoco. Vejam, quando eu digo assim, ó, eu quero analisar de que maneira o trabalhador estudante do curso de pedagogia tem agido para superar dificuldades e concluir sua formação. Veja. Aqui há uma pergunta. Qual é a pergunta? De que maneira o trabalhador estudante... Mas essa pergunta ela está dentro do que seria o objetivo. Então, uma dica que eu dou é não cometam esse erro, certo? Por quê? Porque, como eu disse agora há pouco, todo objetivo ele representa um passo a ser dado. Ele representa uma ação. Então, necessariamente, eles têm que começar com um verbo. E, pela prática de escrita desse gênero, o objetivo sempre começa com um verbo no infinitivo. E aí, logo em seguida, vem uma pergunta. Isso é completamente inadequado. E tem uma explicação gramatical para isso. Inclusive, isso vai gerar um erro de compreensão. Já, já eu vou dizer agora, né? Nós temos que pensar qual é o objeto que complementa o verbo analisar. Por quê? Porque se a gente for olhar para as orientações gramaticais da nossa língua, né, e de qualquer outra língua, eu tenho aqui o verbo do infinitivo, e esse verbo analisar, ele é um verbo transitivo direto. O que é um verbo transitivo direto? É aquele que necessita de um complemento de um objeto direto, que normalmente vem na forma de um substantivo. Então, logo após o verbo, tem que vir um substantivo. Então, quem analisa, analisa alguma coisa. Nesse caso aqui, eu quero analisar o quê? Qual é o objeto da análise? São as ações que o trabalhador estudante faz para superar as dificuldades. Então, vejam que existe duas coisas. Primeiro, um problema de escrita, porque você tem um verbo que não tem um objeto que lhe complementa, né? Não há um complemento verbal aí, né, do objeto direto. E
a complicação da compreensão, porque eu repeti a pergunta e não focalizei para o meu leitor o que é o objeto da análise. Então, quando eu digo que vou analisar, eu tenho que dizer logo em seguida o que é que vai ser analisado. Então, fica muito mais claro quando eu digo que vou analisar as ações desse trabalhador estudante para superar as dificuldades de que ele enfrenta no curso, para concluir o curso dele. Então, veja que aí eu crio, né, eu crio aí uma facilidade para mim, no sentido de eu ter clareza para mim mesmo o que é que eu vou analisar. Então, eu já digo diretamente, inclusive para quem vai ler, também compreender o meu objeto de análise, que nesse caso são as ações. Lá naquele outro exemplo, quando eu digo analisar a representação. Então, eu já digo qual é o objeto, né? O objetivo, traduzindo aí para mim, com muita clareza, o que é que está em foco do meu olhar. Aqui, o que vai estar em foco na minha análise, ou seja, desse verbo analisar, são as ações. Então, torna claro para mim, torna claro para o leitor e, gramaticalmente, eu apresento uma escrita, não vou dizer correta, mas adequada, tá certo? Então, pessoal, são essas as dicas que eu tenho hoje aqui para trazer para vocês, tá? Eu espero que elas possam ser de bom proveito para vocês, eu espero que tenha sido claro, e me coloco aqui à disposição para a gente debater e responder algumas perguntas que vocês ainda queiram me fazer, para tornar ainda mais claro essas dicas que eu dei. E já agradeço aqui por mais um ano, por mais um convite ao Edvander, né? Na pessoa de quem eu agradeço toda a equipe aqui da Semana de Metodologia e Produção Científica, ok? Então, muito obrigado, espero ter contribuído. Professor Dieb, nós é que ficamos muito, muito honrados pelo seu aceite, sempre muito disponível para estar participando da Semana de Metodologia. E fica aqui o nosso agradecimento. 7 anos de parceria e a cada ano sempre tem uma novidade, a gente sempre aprende alguma coisa a mais. Então, fica aqui o nosso agradecimento. O seu cuidado em estar sempre inovando, estar sempre trazendo alguma novidade a cada palestra aqui para a semana. E aí, antes de iniciarmos o momento de perguntas, eu vou repetir alguns informes, tá? E aí depois a gente abre para interação com a galera que estava assistindo. Gente, para quem está com dúvida, vocês podem já aproveitar esse momento para estar incluindo perguntas, sugestões, dúvidas no chat, que ao final dos informes a gente vai estar conversando com o professor Dieb. E para quem está com dúvidas sobre emissão de certificados e frequência, a gente está disponibilizando um link para vocês colocarem, preencherem um questionário de avaliação. E a partir disso é que a gente vai emitir os certificados. Lembrando que vão ser por palestras e não por evento, certo? Então, aqui, acredito que a gente já pode iniciar o momento de interação, professor. E a gente recebeu algumas duas perguntas aqui. Três, e estão surgindo novas perguntas. Vamos lá. O Felipe Ferreira, ele perguntou que nos editais que exigem projeto de pesquisa como etapa de seleção, muito se fala em originalidade da pesquisa. Que dicas você nos daria para pensarmos em projeto de pesquisa inovador? Bom, Felipe, primeiro a gente tem que pensar o que eles estão falando como inovação, né? E também o que você quer saber em termos de inovação, que talvez seja a sua compreensão sobre o que é inovação ou inovador, né? Mas como você colocou a palavra originalidade, a gente entende que talvez essa inovação seja nesse sentido de ser um projeto que não está repetindo o que já foi feito, né? Eu queria te deixar tranquilo para duas coisas. Primeiro, o fato de eu pesquisar um tema que já vem sendo pesquisado não tira a originalidade do trabalho, certo? Por quê? Porque você pode estar pesquisando esse tema
mas utilizando, por exemplo, uma outra fundamentação teórica, diferente daquela que já foi utilizada em trabalhos anteriores. Você pode estar utilizando uma nova abordagem metodológica, e aí a originalidade, essa inovação no sentido de novidade do seu trabalho estaria exatamente nesses aspectos, né? Agora, uma coisa você tem razão na sua preocupação, né? Eu sempre uso essa frase nas minhas aulas de metodologia de pesquisa, que eu ministro no curso de pedagogia. Pesquisa é produção de conhecimento novo, porque ninguém pesquisa para saber o que já sabe, a gente pesquisa para saber o que ainda não sabe. Então, realmente, a gente, quando se faz uma pergunta de pesquisa, é para saber o que ainda não sabe, né? Para descobrir o que ainda não sabe. Então, nesse sentido, é muito importante que, quando você se decidir por um tema, você tente, né, dentro da sua disponibilidade de tempo, ler o máximo que você puder do que já foi publicado sobre aquele tema, para exatamente você descobrir quais são as lacunas que ainda não foram preenchidas, né? Ou seja, aspectos daquele tema que ainda não foram abordados. E é exatamente aí onde você vai plantar a sua semente. Ó, ainda não falaram sobre isso. Mas para poder você afirmar isso, você normalmente vai fazer um tipo de abordagem de pesquisa chamado estado da arte. Ou seja, você vai fazer um levantamento de tudo que já foi publicado, ou pelo menos daquilo que você tiver ao seu alcance sobre aquele tema. É um trabalho exaustivo, né? Mas necessário para, inclusive, a gente poder dizer com clareza e com segurança de que realmente aquilo que eu estou propondo nos trabalhos, até onde você conseguiu chegar, não foi abordado. E aí onde está a novidade do seu trabalho? Mesmo que o tema já seja um tema, ó, batido há muito tempo, mas há sempre o que falar de novo, no sentido de novidade, né? Há sempre algo a mais a se dizer sobre o mesmo tema. E é nesse algo a mais que está a novidade, que está a originalidade. Não sei se consegui lhe responder, mas é por aí. Muito bom, professor. Acredito que conseguiu. Uhum. O Fernando Molina perguntou, professor, as teses exigem originalidade. Então, originalidade respeito a quem? O mundo, a América Latina, Brasil, dentro da área de conhecimento? Muito obrigada. Fernando, é a mesma coisa que eu falei agora para o Felipe, certo? A originalidade em relação ao tema, né? Ou seja, existe realmente alguma coisa sobre esse tema que ainda a gente não sabe? A originalidade está aí, certo? Não precisa ser, porque nunca se pesquisou isso no Brasil. Não precisa chegar a tanto, né? Mas, assim, de tudo que já foi pesquisado, seja no mundo, na América Latina, no Brasil, que eu consegui, porque também a gente é humano, a gente tem limite, né? Aquilo que eu falei para o Felipe, você não vai dar conta de tudo. Mas até onde você conseguiu, o que é que realmente, né, ainda tem para se perguntar sobre aquele tema? Então, se ainda há algo que se perguntar, existe aí espaço para essa originalidade, que é no sentido de novidade, né? Do que ainda tem para se descobrir, né? Por exemplo, a pesquisa do que deu origem à vacina, né, do Covid-19. Muita coisa já se sabia sobre o vírus, mas a vacina ainda não está concluída na sua fase, vamos dizer assim, definitiva, porque ainda tem muita mutação acontecendo no vírus e ainda há muito o que se saber sobre como esse vírus funciona. Então, por isso que há sempre o que pesquisar ainda nesse sentido, porque ainda não se esgotou todo o conhecimento e jamais vai se esgotar, porque não tem como se esgotar, né? Mas pelo menos assim, chegar a um ponto de dizer assim, não, a gente já tem conhecimento suficiente para desenvolver uma vacina, que essa aqui é definitiva. Mas nem o vírus da gripe a gente conseguiu, porque a gente tem sempre aí uma gripe nova surgindo, né? Então, ou seja, a originalidade ela está nesse sentido de o que ainda tem para se descobrir, sempre vai ter o que se descobrir. Não, um tema nunca se esgota. É nesse sentido, certo? Ótimo, que eu acredito que vai até de encontro com a pergunta da Eveline, professor, que ela colocou, também tenho dúvidas sobre a originalidade das teses, é obrigatória? Uhum. Né? Bom, se fala muito da tese, aí eu já estou aqui vendo uma outra perspectiva, que vocês estão falando bastante das teses, é porque
tem uma cultura de dizer assim, olha, é uma tese de doutorado, tome cuidado, tem que ser original, né? Tipo assim, né? Você vai se tornar um doutor. E realmente, né? Você vai ficar conhecido na academia pela sua tese, né? Você é doutor em, ou seja, é alguém que conquistou um doutorado naquele assunto, né? Então, tem muitas possibilidades de se pensar essa originalidade. Uma é essa que eu já falei, certo? A outra é realmente uma construção original, no sentido de você, olha, ninguém falou sobre isso, ou então muita gente já falou sobre isso, mas eu vou criar uma perspectiva diferente sobre isso. Então, você vai se dedicar o máximo e vai criar, por exemplo, um conceito, né? Eu conheço algumas pessoas que, por exemplo, não se conformavam, né? Agora há pouco eu falei do professor Júlio. O professor Júlio, na linguística, tem várias pessoas falando sobre agrupamento de gênero, né? E lá ele encontrou definições de várias maneiras. Ele encontrou colônia de gêneros, grupos de gêneros, colmeia de gêneros. Ele disse, nenhum desses termos me agrada. E aí ele criou o conceito de constelação de gênero. E aí ele foi defender essa tese de que os gêneros se constelam. E ele criou toda uma teoria de por que se constelam, como se caracteriza esses laços que constelam esses gêneros. Então, quer dizer, ele criou originalmente, né, essa teoria, e aí isso acontece, e isso é o que deveria ser realmente num doutorado, mas nem todo mundo tem essa vamos dizer assim, essa estrela, né? Eu mesmo, na minha tese, não consegui fazer isso, mas eu tive aí uma luzinha, né? Que apontou para um certo tipo de originalidade, que foi o seguinte. Eu entrei em contato com o professor Bernard Charlot pela primeira vez no meu doutorado, e eu resolvi estudar a relação dos professores com o saber, né? E aí, o professor Charlot me falou de duas pesquisas, uma no Brasil e uma na Grécia. Na pesquisa da Grécia, a moça falava da relação dos professores com o saber, mas ela tratava de professores do ensino médio. Aqui no Brasil, tinha uma moça que ele orientou, chamada Beatriz Lomonaco, e ela fazia a mesma pesquisa da relação dos professores com o saber, mas ela abarcou os professores do ensino fundamental. Aí eu digo, opa, faltou a educação infantil. Uhum. Então, nesse caso, eu estudei a mesma coisa que elas, mas o foco foi original no sentido de não eram os mesmos professores. Uhum. Certo? Então, veja, essa questão da originalidade, você vai levando aí para muitas possibilidades. Então, se não tem uma, né? Agora, no sentido que talvez a Eveline esteja trazendo e a preocupação dos outros, realmente, né? Se a gente for daqueles seres iluminados que consegue criar uma teoria e deixar aí para ser fundamentação para outros, aí sim, né? Não é que todo doutorado tem que ser assim para ter validade, não. Mas seria o ideal. Mas o ideal é o ideal, né? Vamos pensar aqui em Platão, mundo das ideias. Está só na idealização. A realidade, às vezes, é diferente. A gente tem estudo, trabalho, tem família, tem um monte de coisa que não dá para ter esse tempo todo para a gente ter esse sucesso todo, né? Mas a gente tenta fazer o melhor que pode, e o melhor que a gente pode é isso aqui, pelo menos, que eu estou mostrando, é alguma coisa nova, certo? Ótimo. A gente vai sempre estimular para que siga nessa abordagem, né? Procure esse caminho. Exatamente. Ótimo, professor. A Karine está perguntando o que é necessário conter no meu corpo de pesquisa. No exemplo que você deu, eu precisaria entrevistar estudantes, trabalhadores para incluir no meu projeto de pesquisa? Acho que ela já quer saber se já precisa entrevistar para incluir no próprio projeto. Não. Não, você, ao pensar no projeto, você já pensa com quem quer fazer a pesquisa, mas você não precisa já ter feito a pesquisa para colocar no projeto, não. O projeto ainda é o projeto, você está projetando. Agora, uma vez que você escolheu, né, os estudantes, no caso aí você está trazendo o exemplo dos estudantes trabalhadores, se é com eles que você quer pesquisar, você tem que pensar em todo o trabalho que vai realizar com eles, mas que vai realizar, estamos falando de projeto, a pesquisa ainda está sendo planejada, certo? Uhum. Ela não tem que ter já nenhuma entrevista feita, nenhum tipo de dado, porque senão não é mais projeto, já é a pesquisa, entendeu? Então,
Não sei se eu consegui me fazer entender. Sim. É, a Luciane pergunta, gostaria de saber quais os maiores erros de projeto que mais surgem, assim, que o senhor já tenha se deparado, que sejam erros mais corriqueiros, né? Ah, Luciane, são exatamente esses que eu falei, certo? Os problemas, exatamente essas dicas eu tiro da minha experiência em seleção de banca. Quer dizer, você vê muitas vezes uma questão que não está clara, uma questão que não dialoga com o objetivo, um tema que foi escolhido, mas não tem uma fundamentação teórica, uma metodologia que não dialoga com a teoria que ele escolheu, uma metodologia que, às vezes, diz o que vai fazer, mas não descreve como pretende fazer. Ou seja, todos esses aspectos que eu falei aqui são exatamente os erros que eu mais observo. Agora, se você perguntasse assim, em vez de ser os maiores erros, qual é o mais comum e o maior deles, eu te responderia com toda clareza que é exatamente essa questão da questão com o objetivo. Porque a questão e o objetivo, eu costumo brincar com meus alunos dizendo o seguinte, ó, as questões são o coração da pesquisa, ela fica pulsando, o que é que eu quero saber? E os objetivos é o cérebro, é o que comanda para onde eu vou. Então, se eu tenho ali, ó, simplesmente os dois órgãos mais importantes do corpo, ou seja, o coração e o cérebro, eles têm que ser os mais bem cuidados, porque é deles que surge tudo. Quando eu tenho questões bem elaboradas e objetivos bem traçados, é porque eu tenho ali uma fundamentação teórica que dá suporte a eles e uma metodologia que vai se agregar a eles para fazer o sucesso da pesquisa acontecer. Mas, de forma bem sucinta, talvez o maior problema que a gente encontre na seleção é as questões, os objetivos não dialogam e muitas vezes eles não estão redigidos de forma clara, que a gente se pergunta assim, o que é mesmo que essa pessoa quer estudar? A gente não consegue entender. Então, é a clareza na redação das questões do objetivo e, em segundo lugar, a relação entre eles. Muitas vezes, um não dialoga com o outro. Se você me perguntasse qual era o maior problema, né, não um erro, mas o maior problema que a gente encontra nos projetos, geralmente é esse. Geralmente, a gente para por ali, porque se a gente não consegue entender o que a pessoa quer pesquisar, nem adianta ler o resto do projeto, porque não tem como, porque é o objetivo que diz, ó, eu vou por aqui, e é por causa disso que eu tenho uma fundamentação teórica assim, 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 é por causa disso que eu escolhi a metodologia assim, assim. Então, se você não sabe para onde a pessoa quer ir, não adianta ler o resto do projeto, porque está desnorteado, entendeu? O objetivo é o que dá o norte. Uhum. É esse cuidado, né, professor? Está sempre tentando alinhar a delimitação do tema com o objetivo geral, o objetivo, a questão geral também. Né? Exatamente, isso. Perfeito. A Santa Paixão perguntou, nas referências bibliográficas, o que tem mais peso, artigos, teses ou livros? Olha, hoje a gente já nem usa mais o termo bibliográficas, né? Porque a gente usa tudo isso como referência. A gente usa artigos, livros, né? Santa, eu diria que continua sendo o velho livro, né? O velho livro tem um peso, né? Porque principalmente os clássicos, né? Agora, como hoje nós temos uma cultura da velocidade, né? Principalmente por causa dos meios de comunicação digital que aceleram a circulação de informação. Então, hoje, os artigos eles estão ali pau a pau com os livros. Então, principalmente artigos que atualizam o tema. Então, tipo, você tem um tema, né, que é tratado num livro, mas alguém lançou um artigo recentemente que revisita esse tema e dá uma atualizada bem legal. Então, veja aí, ó. Não é o fato de ser um livro ou um artigo que tem mais peso, mas a novidade daquele trabalho. Então, se o artigo traz, acrescenta atualizações, né, reflexões extras àquele tema, ele tem que vir ali junto com o livro para dar peso ao seu trabalho, porque hoje em dia é muito mais comum a gente estar utilizando artigos por causa dessa necessidade
né, de velocidade da informação, principalmente em áreas como as ciências da saúde, as tecnologias, né, o pessoal lá das ciências exatas, eles utilizam muito mais o artigo do que os livros. Essa é outra coisa também que eu poderia lhe responder. Vai depender também da área. Por exemplo, nas humanidades, o livro ainda tem um certo prestígio a mais. Mas nas áreas das exatas, os artigos certamente ganham de disparada em relação aos livros. Porque a todo momento se está publicando aí artigos em revistas importantes, como a Nature, a Lancet, né, lá, essas revistas que são, né, renomadas aí no mundo científico, principalmente na área da saúde, na área da tecnologia, da química, né, das áreas das exatas. Então, assim, não é que tenha mais peso, mas vai depender desses aspectos, né? Do que o artigo está tratando, se ele traz novidades, se ele traz atualizações ao tema. Então, vai depender muito de uma série de coisas. Mas, obviamente, que os livros clássicos ainda têm um certo peso ainda nossas referências, né? Ótimo. O Hélio Oliveira, ele iniciou dizendo que teve a oportunidade de conhecer o professor na secretaria da FACED, e aí ele colocou uma dúvida, que aí um projeto de pesquisa já pode ou devem ser apresentados os dados coletados, as análises e os resultados alcançados? Ou esses dados serão apresentados apenas na elaboração do artigo ou monografia? Hélio, não, ele não deve ser apresentado no projeto, não, porque você já entrega o ouro ao bandido, né? O projeto, você está planejando a pesquisa, então é importante que os dados, né, que vão vir dessa pesquisa, eles vão ser divulgados em outros gêneros, não no projeto, né? Dados, resultados, a gente divulga aí, já não é mais o gênero projeto, aí já é um artigo, ou uma monografia, ou uma tese, uma dissertação, um relatório, aí já não é mais projeto. Então, no projeto, você não divulga dados de pesquisa da pesquisa que você quer fazer. Agora, se você quiser trazer dados de pesquisas anteriores de outros pesquisadores para argumentar na importância de aprofundar o tema, aí é outra coisa. Mas os resultados da sua pesquisa que você ainda está pensando nela, não tem esse sentido. Certo? Você não deve apresentar, você deve trazer aí, né, apenas o planejamento da sua pesquisa. Agora, quando ela for desenvolvida, ou seja, quando esse projeto for colocado em prática, aí sim, com os resultados, você vai elaborar outros gêneros para divulgar esses resultados. Aí você vai elaborar esses gêneros, né? Pode ser o artigo, pode ser capítulos de livro, pode ser relatórios, né? E aí vai. Certo. E agora, para finalizar, professor, o Bruno Batista perguntou: na elaboração, obrigatoriamente, devo ter um projeto ligado diretamente a uma das linhas de pesquisa do programa de mestrado? Ou podemos propor algo não tão ligado diretamente? Seria arriscado fazer isso? Demais, Bruno. Seria arriscado demais. Porque, inclusive, quando você lê o edital, uma da primeira coisa que eles pedem é qual é a linha e qual é o eixo, no nosso caso, né? Mas vamos pensar só na linha. Qual é a linha a qual o seu projeto você acha que se vincula? É você que vai sinalizar. Porque a linha de pesquisa, ela sinaliza para um conjunto de temas. Ela é um eixo temático, né? Então, assim, se o seu projeto tem uma ligação com um determinado tema, ele se vincula a uma determinada linha. Então, assim, no caso de uma seleção de mestrado, é inclusive obrigatório que você já sinalize a qual linha de pesquisa esse projeto se afina. Porque, inclusive, eu estou falando aqui da experiência do meu programa, mas eu acredito que seja comum nos outros. Você já vai ser direcionado, inclusive, para um tipo de questão na prova. Vai ter um grupo de professores daquela linha que vão olhar para o seu projeto, porque eles vão analisar, entre outras coisas, se o projeto de pesquisa interessa à linha, se realmente tem essa afinidade. Então, tudo isso faz parte, né, do jogo da seleção. Então, obrigatoriamente, você deve ter um projeto ligado a uma das linhas de pesquisa, sim, porque
quem vai lhe orientar é um professor dessa linha. E aí ele tem que ver se o seu projeto tem a ver com o tema que ele aborda, que ele estuda, né? É, para, inclusive, ver a possibilidade de orientação aí desse projeto. Então, sim, respondendo sim, é obrigatoriamente necessário colocar, né? E não colocar pode ser arriscado, sim. Respondo que sim para você. Ótimo. Professor, só surgiu mais uma última pergunta, que é da Aline Peixoto. Como diminuir as dificuldades de concorrer num curso como doutorado com temas que não estão diretamente vinculados aos temas dos professores das linhas? É exatamente a pergunta aí do nosso colega que passou, né? Assim, talvez você não tenha exatamente o mesmo tema, mas é importante criar uma vinculação com a linha, porque senão você já sai aí com uma certa desvantagem. Porque eu não sei, Aline, se é do seu conhecimento, mas por que que esse alinhamento ele é importante? É por causa da avaliação da CAPES. A CAPES, quando vai avaliar os programas, ela avalia, tem um item de avaliação, e que é muito importante que aquilo que o professor orienta, aquilo que ele estuda e aquilo que ele pesquisa e ensina esteja alinhado. Não é uma questão de, porque eu sou, o professor só quer estudar aquilo. Não, é porque esse alinhamento ele é exigido, inclusive, na avaliação da CAPES, na avaliação do programa, certo? Então, é muito importante que ele aconteça por esse detalhe. Então, é complicado quando o projeto não está realmente vinculado ao tema dos professores da linha, porque os temas dos professores da linha é, de um certo modo, os temas da linha. Então, de alguma maneira, você tem que fazer aí uma vinculação, certo? Eu vou te dar um exemplo da linha que eu participo, só para você ter uma noção. Agora nós demos uma certa modificada na nossa linha, mas antigamente ela era uma linha que focava única e exclusivamente a criança. Não interessava a linha nenhum projeto que não tratasse da criança. Aí teve um estudante que disse o seguinte: olha, mas eu trabalho com professores de criança. Eu quero estudar exatamente como que eles dão aula para as crianças nesse aspecto XYZ. Ele defendeu nesse sentido. Então, ele defendeu que, mesmo ele não tendo as crianças presencialmente no projeto, mas elas estavam ali, de algum modo, sendo tema do projeto, porque ele ia trabalhar exatamente com aqueles professores que ensinam essas crianças. Então, de alguma forma, ele fez ali uma vinculação, certo? Porque são professores que estão sendo formados para trabalhar com crianças. E a questão era, como é que está se dando essa formação? Então, de alguma maneira, a criança era ali, né, um tema presente. Ou seja, o que eu quero te dizer é que sempre é possível estabelecer uma vinculação. Agora, não ter um vínculo, né, de nenhuma maneira é que fica perigoso, né? Pode ser que talvez o que você esteja chamando de diretamente vinculado ao tema dos professores, né, seja assim, não, eu vou ter que pesquisar isso só porque aquele professor daquela linha estuda isso. Mas ele já estuda isso porque a linha exige, ele só está naquela linha porque ele estuda o que a linha congrega. Então, ou seja, o professor, de alguma maneira, já está vinculado à linha. E você, para se vincular à linha, também tem que estar vinculado aos professores da linha. Então, de alguma maneira, algum vínculo tem que ter. Não pode estar desvinculado, assim, completamente, né? Agora, como que vai ser essa vinculação? Você pode ser criativa e ver como é que você vincula o seu tema, né? Agora, não ter vínculo nenhum é que não pode. Certo. Ótimo, professor. Aqui encerramos já as perguntas no nosso chat. E eu gostaria de ressaltar que não foram só perguntas, viu, professor? Tivemos diversos elogios aqui e agradecimentos pela sua palestra. E, mais uma vez, vamos agradecê-lo, né, pela sua participação, por ser sempre muito solícito, muito disponível. Você que já é um querido aqui do nosso público da SMPC e por nós da comissão organizadora. Gostaria de agradecer também aos colegas que estão fazendo parte dessa transmissão, aos nossos intérpretes de Libras, à direção técnica e a todos vocês que nos acompanharam até esse momento, certo? Eu gostaria agora de passar a palavra para uma consideração e sinais do professor Diebe. Fique à vontade.
Eu quero mais uma vez reforçar o meu agradecimento, né, por esse carinho de vocês, na verdade, né, um carinho. E para mim é um orgulho fazer parte dessa história. É um prazer imenso, né, dialogar com o pessoal que assiste, falar um pouquinho daquilo que eu venho pensando, estudando, refletindo. E me coloco aqui sempre à disposição que vocês precisarem, tá? E dizer que é uma alegria para mim e agradecer imensamente por esse carinho, realmente. Então, estou aqui. Quando precisarem, Professor, obrigado. nós que agradecemos mais uma vez. E assim, gente, a gente encerra a nossa palestra com o professor Messias Dieve. E assim, só foi essa até o momento, mas vocês, o evento continua até o final da semana e vocês continuem aí assistindo muito, compartilhando, tá? E aproveitem mais uma semana de metodologia e produção científica. Boa tarde a todos. Tchau, tchau.